Bom dia. É 9h15 agora, domingo. Eu tô doente, com muita dor de garganta, muito gripado, por isso que tô com essa cara. Tô com cara de doente, né? E aí, o que que tá acontecendo? Uma passeata de alguma igreja. Não sei o que dizer. Eu tô sozinha em casa, vou gravar pra vocês e ver o que que acontece. Eu não consigo mais dormir até tarde porque eu acordo às 6 da manhã durante a semana. Então agora, no final de semana, chega essa hora. Eu já tô acordado. Eu queria dormir pelo menos até meio-dia. Mas vou mostrar meu domingo pra vocês. Olha a passeata. Acho que tá passando na rua aqui atrás. Saquinho, né? Cadê? Alguém vai vir aqui, ó. Ah, não posso mostrar. Filho! Aqui, ó. Aqui, ó. Sim, sou eu. Diz bom dia. Tava embaixo das cobertas. Tá assustado. Tá assustado com... O barulho. Por que que eu vou abrir a janela, a sacada dele? Mas é isso, vou levantar, tomar um café. E ver o que eu vou fazer. Oi, gente, já venci. Já fugi das testemunhas de Jeová que vieram bater aqui na minha porta. Ai, gente, eu sei que é importante evangelizar, mas não tinha, não tava, eu tava de pijama, fiquei com o coração partido, mas não teve como. Tô tomando um café preto com bolo de cenoura, tá bem bom. E vou comer uma batata doce. Tá tendo jogo aqui do lado. O pessoal tá evangelizando muito, todos os cachorros estão gritando, os meus gatos já estão pulando por tudo. A minha cachorra já tá. Enfim, o domingo já se foi, sossego. Mas é isso, vou ver o quê. Hoje só tem uma loucinha lá na pia, acho que não dá pra ver por causa do reflexo da luz. Mas só tem uma loucinha, então terminar de bater umas roupas. Mas ontem foi o dia da faxinão, então hoje a gente não tem muita coisa pra fazer. Mas eu quero arrumar uns vasinhos, sabe, de plantas. Porque tem muita planta lá fora, então eu quero arrumar. Quero fazer um vasinho de tempero pra pôr aqui dentro, na cozinha, porque eu tenho preguiça de ir lá fora toda hora pegar. E quero ver se arrumo tudo isso hoje, mas eu ainda tô com muita dor de garganta. E se eu tomar remédio de novo, vai me dar sono. E eu quero me arrumar um pouco hoje também, né? Tô sempre assim, com esse cabelo, tô sempre acabada. Tá bom, isso é bom. Eu tenho uma tia minha que faz o bolo pra nós. E aí, é uma bênção. Bom. Vou mostrar pra vocês o bolo. Aqui o meu pedaço, né, que tá no meu pratinho. Olha só isso aqui. Que delícia. E aí aqui o da forma. Ela sempre traz essa forma cheia. A gente já comeu metade. Então,
É muito bom, a gente ama. Bolo de cenoura com cobertura de chocolate, olha. Ele fica muito a cor da. Nossa, eu não sei como explicar, mas é muito bom. Então, vou terminar de comer aqui. E já volto. Tomei café, coloquei. Carne descongelar. Acho que eu vou fazer umas coisas no computador agora. Tô olhando o dia aqui fora que tá bem bonito. Vou pegar meu gato. Toda vez é isso, ele vai pro meio da rua e ninguém mais pega. Aonde que o John foi, Laila? Vem aqui. Tu não quer vir pra casa? Tu não quer ficar em casa? Hein, Joe, tu não quer ficar em casa? Tudo isso é pra você não ficar em casa? Não vai. Joe, vem aqui. Joe, venha já aqui pra casa. Joe. Vem aqui com a babai. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele tá brigando comigo porque eu trouxe ele pra dentro de casa, e ó. Quer ver? É igual criança faz quando não quer uma coisa, ó. Joe, o que que você quer? Por que que você tá brabo assim? Ah, por que que você tá brabo? Porque a mamãe te trouxe pra casa? Você quer ficar na rua? Você quer ficar na rua? Aonde que você quer ficar? Onde que você quer ir? Hein? Aonde que você vai? Fazer almoço, queria fazer carne assada no forninho, né? Mas minha forma tá na casa da minha tia e a minha tia tá na minha outra tia, então eu fiquei sem opção de fazer no forninho, vou ter que fazer na panela mesmo. Meio que cozida, meio que frito na panela mesmo. E eu queria comer maionese, mas tá muito tarde já. Então acho que vou fazer um purê de batata no lugar da maionese. Ou vou cozinhar a maionese mesmo. Vou cozinhar as batatas e fazer maionese. Uma carne e um arroz. E eu tô com dor aqui, ó. Não consigo fazer isso, ó. Que dói tudo aqui quando eu faço assim. Agora, enquanto não chegar o verão mesmo, eu vou sofrer um pouco com gripe e essas coisas. Mas a gente segue em frente, né? Ninguém se entrega por causa de uma gripe. Então vamos lá, eu vou pôr as coisas cozinhar, vou pôr a carne, fazer um arrozinho, esperar o João chegar e comer. E não sei o que vou fazer de tarde, se eu vou ficar de boa, o que eu vou fazer. Eu tenho que provar umas roupas que eu comprei. Gente, a Marisa tava essa semana com 70% e vai estar até dia 26, acho que em todo o Brasil. 70% de descontos, então, e eu fui no primeiro dia de promoção, então, mas eu comprei só três coisas, porque
Eu fui para ir nas Americanas, no shopping, comprar escova de dente, que lá nas Americanas é muito barato você comprar essas coisas de higiene. Mas aí, para mim subir, para me chegar até a escada, para subir para Americanas, eu passo em frente à Marisa. E aí eu passei em frente à Marisa e vi lá, né, tudo por 70% de desconto, não resisti, entrei. E aí eu comprei só três coisas. Comprei uma blusinha de R$ 9,99. Uma outra blusinha mais de festa, assim, com uma gola mais bonita, também R$ 9,99. E um vestidinho com uma manguinha assim, meio bonita, por R$ 15,99. Vou mostrar pra vocês. E eu tenho que provar, eu não provei ainda. Uma das blusas eu até já usei. Mas a outra blusa e o vestido eu nem sequer provei ainda. Então eu comprei quarta-feira e tá na sacola ainda. Até hoje, hoje é domingo. Então pra você ver como a vida aqui é bem agitada, que às vezes a gente nem. Lá na minha outra cidade, que eu tinha uma vida muito mais calma, assim, não passava. Se bem que é uma coisa meio minha. Às vezes eu deixo, assim, compra, eu compro as coisas, deixo guardada e vai passando e eu não provo e eu não uso. Mas esse eu tenho que provar para ver se ficou bom. Então vamos lá, vou fazer a carne. Colocar na panela de pressão as batatas, porque aí vai rapidinho, né? Eu não vou colocar os ovos aqui porque eu tenho medo de fazer ovos na panela de pressão. Nossa, pra variar. Gordura pra variar. Ontem foi feito churrasco aqui em casa. E eu não aguentei. Eu comi uma linguiçinha, uns pedacinhos de carne. E fiquei o tempo todo deitada no sofá. Quebrei minha unha. E eu não aguentei. Eu dormi porque eu tinha tomado remédio. Eu dormi. E não vi mais nada. Eu lembro que o João veio me chamar para comer, que ele estava comendo ali na tia. E eu não aguentei. Não fui nem comer com eles, não vi nada, fui, não me lembro como eu fui para a cama. Eu estava muito, muito mal, eu tava precisando dormir, sabe? There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting. Já lavei toda essa louça aqui, vou terminar agora a pia. Não vou secar a louça, vou deixar no escorredor. O almoço já está todo cozinhando, acho que as batatas já cozinharam.
Y vamos, que vamos. Esta comida já está pronta. Vou fazer maionese agora. Não me lembro se eu já fiz maionese alguma vez na vida. Mas não deve ser difícil, né? Descascando as batatas. WhatsApp bombando. Então, gente, ficou assim minha maionese. Eu finalizei com cebolinha verde. E eu ia pôr milho verde, mas eu não gosto, tá muito congelado. E aí eu deixo as batatas assim bem grande, ó. Porque, como diz minha mãe, senão não é maionese, é purê de batata. Então, eu deixo as batatas assim, não cozinho tanto para poder cortar elas e elas ficarem assim. Não derreterem, sabe? Ficar num tamanho bom. E aí, tempero com, depois daquele molhinho lá aqui de ovos e maionese. E aí, eu finalizo com um temperinho verde. Eu faço um pouquinho assim mesmo, porque a gente consome bem pouquinho e maionese não dá para deixar, né, de um dia pro outro ou mais, assim, ela é bem sensível. Então era isso, eu vou almoçar agora. Espero que tenha ficado bom. There's a distance between. Então, não gravei mais nada pra vocês, porque acabou chegando visita e mais visita. E aí, acabei ficando em função. Agora já são 10 e pouco da noite. E eu vou finalizar por aqui. A gente vai assistir um filme. E que amanhã é segunda-feira e lá se vai tudo de novo. Diz oi, amor. Oi, tudo bem? Tu vai escolher um filminho agora. Eu queria assistir terror, mas acho que eu tô... Não sei se quero assistir terror, enfim. Até o próximo vídeo. Ergue ele, amor, que daí eu posso. Olha aqui o John. Falta a Dora, né? Que a gente não sabe por onde anda, mas daqui a pouco ela já se achega aqui também. Então vamos sossegar nós por aqui.